Já pensou em comer um delicioso mousse sem sair da dieta? Conheça a Premium Whey Mousse da Atlética, um delicioso e cremoso mousse de diferenciados e deliciosos sabores, com fácil preparo. Formulada a partir da whey protein concentrada do soro do leite, que entrega 13 gramas de proteína por dose, que auxiliam na recuperação e no desenvolvimento dos músculos. Premium Whey Mousse fica pronto em 60 segundos. Depois, é só colocar mais alguns segundos na geladeira para criar cremosidade. Coma um doce delicioso sem sair da dieta com Premium Whey Mousse da Atlética. Visite saudeja.com.br e compre o seu!